E aí galera, aqui quem fala é o Arcanthos e sejam todos bem-vindos a mais um vídeo tutorial de RimWorld. Hoje a gente vai lidar com insetos. Eu acho que já fiz um vídeo lidando com insetos, mas não com eles literalmente dentro da minha base. Então vamos ver como é que faz pra lidar com isso. Mas antes eu quero falar sobre um negócio aqui da minha nova construção que eu tô fazendo aqui. Que algumas pessoas falaram que eu não preciso fechar isso aqui, entendeu? Que é só deixar aberto, que bem, já vai plantar. A questão é, galera, a gente tá num mapa que tem inverno. Vocês podem ver que estamos a menos 10 graus. Fora que nós temos dois eventos que estão diminuindo a temperatura, porque tem menos sol chegando aqui. No vídeo fumaça gigante e sol bloqueado. E eu não consigo sair, cara, a qualquer momento, sabe? Então eu não consigo contar com a temperatura local. Se eu deixasse aqui aberto, se eu tivesse num lugar que tivesse clima o ano inteiro... E eu nem precisava usar a lâmpada solar aqui, tá ligado? Nem hidroponia nem nada, entendeu? Mas eu preciso usar a lâmpada solar pra dar a luz, porque as lâmpadas normais não dão luz. E eu preciso fechar esse aqui, aquecer esse lugar aqui pra gente plantar. Eu não vou botar hidroponia aqui, vai ser o solo que a gente vai plantar mesmo, né? Inclusive consigo clicar aqui, ó. Ó, que legal, né, mano? É, a gente vai plantar cacau aqui, né? No caso, menos aqui, né? É, eu acho que ele nem ia plantar aqui mesmo. A gente vai plantar cacau nessa áreazinha aqui. E eu fiz essa área meio fechada, porque esse lugar vai gerar calor que já vai aquecer aqui. Então eu não preciso botar um aquecedor. O próprio gerador já vai suprir energia. Mas talvez eu coloque um gerador aí pra manter regulado em 21 graus, né? E eu também vou fechar com duas camadas eventualmente, por causa que aí o frio ele escapa menos, né? Não sei se você sabe disso, mas o frio ele passa da parede pra fora, né? Só que se você tiver duas paredes, eu não sei se o frio ele passa por duas paredes. Eu acho que ele não passa, ele fica isolado. Se passar, passa muito pouco. A gente perde pouco, né? A minha câmera tá no lugar errado. Deixa eu arrumar. Pronto, agora tá no lugar certo. Tava dando um toque a algumas pessoas aí de certo já, né? Por isso que eu tô fazendo esse projeto aqui. Pra gente plantar cacau, que vai ser bom, vai dar felicidade, tá? E também vai ser bom porque vai dar madeira pra gente. Apesar que eu nunca plantei cacau, então é algo novo pra mim. Mas sem mais delongas, bora pra lá, gente. Tá, quem que são meus lutadores aqui? O Alucard, né? Você vai vir bem pra cá. Eu precisava de mais um, mas como não tem mais um, vai só o Alucard. É bom a colônia ter uns três lutadores, gente. Porque é aquele esqueminha que eu ensinei pra vocês, né? De alguns animais, os outros animais, eles sempre vão funilar nas portas. Então se você tiver três pessoas, você vai ter três pessoas batendo no único bicho entrando. Então o bicho que tá entrando, ele morre rápido. Entra outro, morre. Entra outro, morre. Geralmente eu prefiro focar a defesa pra quem é essa galera aqui, né? Na real, cara, seria até bom fazer isso com o Alucard, né? Ó, ele é nossa única pessoa. Manda ele lá usar aquela armadura excelente. Esses bichos aqui, eles não vão nascer aqui. Eu espero que não nasça, velho. Pelo que parece, eles vão nascer aqui, né? Perfeito as dúvidas, a gente fica aqui. Beleza? A gente prepara pro pior, não é mesmo? Nasceram tudo aqui. Tá, vou torcer que eles não quebrem essas paredes aqui. Já estão quebrando, velho. Tá, não vai dar pra consertar, cara. Não vamos atirar, beleza? Porque a gente não quer tretar com ele já. A gente não quer tratar com eles, beleza? Ixi, vai dar treta, cara. Vem pra cá. Sai da base, sai da base, sai da base. Sai todo mundo da base. Beleza? A Alucard tá colocando a roupa. Colocou? Beleza, cara. Vem pra cá. Aparentemente, quando ele coloca a roupa, ele perde essas coisas aqui. E eu não sabia disso, cara. Eu achava que o colono ele podia ter calça de artilharia e colete, mas quando ele tá com esse negócio aqui, não dá. Dito isso, cara, isso muda algumas estratégias. Eu acho que eu ainda posso usar calça normal com essa armadura, se eu não me engano, tá? Eu só não posso usar a calça de artilharia, mas a calça normal eu acho que eu posso usar. A gente vai testar daqui a pouco, tá? Você vem pra cá. Eu preciso remover essa porra daqui. Só tirar o negócio daqui mesmo. Marca o pessoal pra não atirar. Pelo amor de Deus.
A gente tá num momento crítico aqui, cara. Eu consigo vir pra cá e tratar com eles aqui. Mas vamos tratar aqui mesmo, beleza? Bota a galera aqui perto. Não coloca aqui porque vai dar ruim. Tá todo mundo aqui? Não. Espero esse pessoal chegar aqui. Eu acho que eu vou usar meus dog, cara. Meus animais. É hora de usar eles, velho. É agora, meu irmão. Agora é hora de usar eles aqui. E o animal serve pra isso, velho. A gente cria uma área aqui. Apaga essa área. E bota meus animais nessa área aqui. Meus animais, dois. Cara, pior que eu não queria que perder meus animais, velho. Porque esses animais são bons carregadores, velho. Cara, precisava de alguns animais bons aqui, né, velho? Deixa o meu cachorro aí, beleza? Acho que ele vai ser útil. Acho que ele não vai morrer, não, tá? O Alucard vai salvar geral. Alguém tira essa porra daqui. Meu, velho. Tem 4 Mega Aranha. 7 desse bicho aqui. É difícil. Uma estratégia que você pode fazer pra matar esses bichos aqui é botar fogo. Mas aqui não dá pra botar fogo, galera. Porque a gente vai perder tudo, entendeu? O pior lugar que ele pode nascer é no estoque. E nasceu no estoque, cara. Então a gente vai ter que lidar da Old Way, beleza? Manda essa galera aqui, pode tirar, beleza? Ah, Alucard e os dois cachorros, velho. Que cena épica, né? E o Alucard tá com uma defesa muito boa. Só tô com medo dos cachorrinhos, mano. Se eu ver que os cachorros vão se machucar, eu vou tirar eles daqui. Pega vocês. Bota aqui. Os bichos ficam putos, eles quebram tudo, né, cara? São muito corno, mano. Aqui também é muito perigoso lutar perto das baterias. Muito perigoso. Eu falei no episódio passado, cara. Meu, essas baterias aqui tá mal perigoso, velho. E vocês percebem agora por quê, né? Tem seus cornos quebrando tudo lá, né, mano? Agora a gente vai avançar mesmo, mano. Só bora que bora, beleza? Vem pra cá. Não tem tanto bicho assim, a gente consegue lidar de boas. Com pouco recurso, conseguimos lidar com todos os insetos com muita estratégia. Ah, mano, até com boa frase, velho. E tiro meus animais aqui antes que eu esqueça, né, cara? É a área de animal que eles ficam. Vamos mandar dar um finish off nesses bichos aqui. E temos que quebrar isso aqui, mas nós vamos mandar o Alucard. Cara, o Alucard tomou vários hits. Tomou 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 hits. Mas não deram muitos danos, né? É, mesmo assim, cara, olha no tronco aqui, ó. Ele levou um hit no tronco de 2 de dano. Na tibia esquerda ele levou um hit de 25. Aqui levou um hit de 2. Cara, a armadura defende 85% do dano, né? Então é top, mano.
É top, tá? Uma coisa que eu nunca consegui fazer nesse jogo, eu tenho vontade de fazer um dia, é uma fazenda de insetos. Tem como fazer isso, tá? É, depende aonde o bicho nasce, entendeu? Ia ser legal se a gente pudesse pegar, comer e botar em outro lugar, né? Aí você criava um lugar para você farmar os bichos, por assim dizer. Mas infelizmente não dá. Ai, cara, não tem mais madeira. Não tem madeira no mapa. A gente tá literalmente sem madeira. Vai ficar uma gambiarra feia aqui, cara. Mas, ó, mano, tem que fazer, né, velho? Fazer o quê? Quebrou? O que que eu posso fazer? Vamos recolher esses animais aqui todos. Alguém perguntou pra mim os mods que eu tô utilizando. Como eu falei que é uma série mais tutorial, né, Vanilão? Eu não tô usando muitos mods, mas eu estou usando dois mods, né? Que é o Mude. Esse mod aqui, tá? Aqui, ó. Mude, que é esse coisinha aqui, que eu acho essencial. Tem vários mods que fazem isso, cara. Tem um que. Mas eu sei lá, eu gosto muito do mod, porque ele não é só pra ver o humor. Você consegue ver várias coisas. O AluTu, que é dá várias funções, por exemplo, carregar com urgência, dar esse finish off nos bichos, etc. E tem o Smart Speed, que eu coloquei no último episódio, se eu não me engano. Que é o que permite eu usar a velocidade 5 aqui, né? 1, 2, 3, talvez velocidade 4, na real, né? Mano, vou deixar o Alucard com essa armadura aqui mesmo, tá? Porque ele é o nosso único milizeiro, né? Então, preciso utilizar umas armaduras boas pra ele. Olha que coisa linda, velho. Meu! A gente tem madeira se a gente quebrar as coisas aqui e botar no lugar porta de calcário, né? A gente reaproveita as madeiras, né? Eu vou ter que fazer tudo de calcário, mano. Tudo, mano. Mobília de calcário. Carcário. Carcário. Na verdade, ela tava aqui, né? No cantinho. Passa também essa coisinha aqui. De calcário. Pra colocar aqui. Esse aqui é minha prisão, né? E quebra essa cama aqui pra gente pegar o recurso de volta. Vamos limpar já pra não deixar muito sujo. Não dá infecção nem nada. Os bichos quebraram todas essas mesas aqui, né, cara? São uns cornos, né, mano? E pior que eu acho que eu não consigo fazer com calcário. Ai, cara, graças a Deus, eu consigo fazer com calcário. Acho que ela tava assim, né? E a mesa de poker tava aqui. Ou tava aqui? Eu não lembro, cara. Sabe que eu não lembro? Acho que o xadrez tava aqui, né? Eu realmente não lembro, velho. Eu acho que o xadrez tava aqui. A gente não tem xadrez em lugar nenhum aqui. Tá? Quebra isso aqui pra reaproveitar o recurso. E faz uma lâmpada aqui, em algum lugar. E ativa esse botão aqui pra reconstruir as coisas automaticamente. Vamos deixar tudo fluindo, como é que tava? A gente tá cheio de comida, né, velho? Inclusive, eu posso começar a fazer algumas receitas aqui pra despachar um pouco as comidas, né? A gente não tá mais utilizando comida fora de casa faz muito tempo. E mesmo assim, tá de boas, cara, a comida. Faz refeição boa, se não tiver refeição boa, refeição simples, beleza? É isso aí. A gente tá fazendo algumas refeições também embaladas, né? Eu não preciso de tanta refeição embalada, não, mano. Pelo menos umas 30 refeições embaladas, né? Os caras têm galinha aqui, velho. Interessante, cara. Uma fonte de comida, galinha, né? Uma fonte de comida, galinha. Quem que é pra conversar aqui? Galinha fêmea, galinha macha. E é baratinha, cara. Vamos comprar. A gente tem ração pra elas. Eles têm chocolate, eles têm carne, combustível. Tá. Componentes, eu sempre compro isso. Caralho, muito caro, meu irmão. A componente é a parada mais essencial que existe, velho. Geleia de inseto. Olha só, cara. Dá pra vender a geleia, mano, por um bom preço. O professor já me falava isso há muito tempo atrás. E eu sempre esquecia, né, cara, de fazer isso aqui. Em vez de comer a geleia, você guarda pra vender. Que ela dá muita grana. E vocês viram aí, né, quanta grana dá mesmo, né? O
O que mais a gente tem aqui? As camisetas tudo desgastada, coisa pobre a gente vende. Touca pobre a gente vende também. Não preciso mais de touca, na real, né? Ó, a gente até que não gastou tanta grana assim, né? Comprou duas galinhas, um monte de componente. 30, cara, 34 componentes. Tá, essas galinhas aqui, mano, eu vou ter que deixar elas. Eu não tenho um lugar para as galinhas, velho. Galinha é com ração, I guess, né? Senão vai pro abate, velho. Ela tá com desnutrição já, a galinha, velho. É, vegetais, sementes, plantas, refeições, ração. Come sim. É, a questão é, será que elas vão congelar aqui, mano? Porque, né, esse lugar aqui é meio que fica sempre frio, né, velho? Eu acho que elas não congelam, não, tá? Acho que elas não congelam. Elas estão com frio, mas foda-se, tá ligado? Tô nem aí. A gente vai deixar as galinhas aqui dentro, cara. Não tem o que fazer aqui fora mesmo, né, cara? Então, vamos criar uma área aí. Chamar de curral. Ou galinheiro, né? Tanto faz. Curral. Pelo menos elas vão colocar alguns ovos. A gente pode aumentar a população das galinhas, né? Curral. Visitantes, ótimo. Ótimo! Eu não lembro o que eu tava fazendo em questão de o que eu tinha que fazer e tal. Eu meio que tô um pouco esquecido, porque eu não joguei faz tempo isso aqui. E galera, eu tenho que falar um negócio com vocês também. Tinha falado no começo do episódio, mas agora já foi, né? Deixa eu desfazer isso aqui. Na real, vamos desfazer dessas coisas todas aqui no geral, né? É, vamos colocar as de calcário no lugar. Aí sim a gente pega um pouco do material de volta. Essa série que eu tô fazendo aqui, gente, ela não tá indo muito bem, cara, em views, tá? Ela tá indo, na verdade, muito ruim em views. Muito ruim mesmo. Eu vou ter que fazer um banquinho de calcário. O primeiro episódio pegou muito bem. Ixi, bicho, ficou puto, cara. Que esse bicho tá fazendo aqui, cara? Que esse bicho tá fazendo aqui, meu irmão? Como esse bicho entrou aqui, cara? Cadê a galera que tava aqui, cara? Quem que tava aqui atacando? É você? Porra, mano, começa e não termina, velho. Não quebra meus negócios aí, mulher. Pronto. Aí. Alucard também desfaz. Tem um pessoal ficando com frio, ó. Alucard, cara. É que esse aqui deixa ele lento. Esse que é o foda. Esse aqui deixa. Olha lá, isso confirmou pra gente, cara. Eles conseguem usar camisetas e calças com armadura. Por que que isso é importante, gente? Porque a armadura do Alucard, por exemplo, ela já dá mais ou menos uns 80% de redução de dano, né? Para coisas cortantes, que são balas, não contundentes, que é porrada de porrete. Tem que tomar cuidado com os inimigos com porrete, danos contundentes, tá? Como ataques com porrete, queda de rocha e explosões. Só que ele dá 84. Esse aqui, vamos supor que ele vai dar 100 de dano, em vez de dar 100 de dano, ele vai dar 14,6, né? Que ele vai reduzir menos 84%. Só que isso também entra em consideração, vamos supor que ele vai atacar o tórax, né? Vai pegar na armadura e depois vai pegar na camiseta. Então a camiseta também fornece uma proteção. Eu só não sei como é que funciona esse cálculo, sabe? Tipo, ele não soma as porcentagens, obviamente. Então, eu não sei, cara, como é que funciona, tá ligado? Tipo, confesso que eu não sei. Sei que quanto mais melhor, entendeu? Tem certos tipos de fio que eles dão mais defesa. Eu acho que no jogo Vanilla o hipertecido é o que mais dá defesa. Eu não sei se o fio de diabo dá tanta defesa assim. Que é um fio que a gente consegue fazer, né? Fio do diabo. Um cogumelo de crescimento lento que produz uma fibra vegetal especialmente forte, resistente a calor. Vamos ver, cara. Fio do diabo. Mas ele não fala a quanto que dá de defesa. Aí eu não sei dizer, tá ligado? Cara, vamos pesquisar. A gente descobre na raça. A gente manda produzir um aí, velho. E vamos ver quanto que vai dar o tecido, né? Porque o. E não a planta em si.
Ah, lembrei que eu tava fazendo nosso foco. A gente. Nossa, nós temos uma cabra aqui, cara. Tá fuck, mano. A gente ia fazer mais uma área aqui pra hidroponia, que a gente vai ter que ter eventualmente. Só que essa comida aqui a gente percebeu que ela já é o suficiente, a gente não precisa de mais. Então, bem, não vou fazer mais isso, entendeu? Já tá cheio de comida aí, cara. Então eu não preciso disso. Eu até mudei os designs, né? Aqui era pra ser eventualmente os quartos, né? Mas como eu botei mais essa área aqui de hidroponia, a gente mudou todos os designs praticamente, né? Todo o design se fez. Então eu não sei onde é que vai ser os quartos. Acho que pode ser aqui, né? Aqui vai ser, digamos, uma área de hidroponia, aqui vai ter outra e aqui mais uma. E todas elas vão ficar perto, sei lá, da cozinha. Isso aqui a gente transforma numa cozinha. Na real, cara, a gente pode refazer tudo isso aqui. Ó, já que vai ter uma área de hidroponia aqui, três áreas, essa área grande aqui, ela pode virar a minha cozinha mesmo, entendeu? A gente divide aqui. Eu não sei como é que eu vou fazer, cara. Isso aqui dá certinho uma cozinha com uma entradinha aqui, ou aqui para ficar estético. Eu não sei. Velho, as coisas não tão do jeito que eu queria, né, mano? Mas fazer o quê? A base tá toda diferente, né? Vamos focar em fazer meus quartos, tá? Pra gente não dormir nessas porcarias que a gente tá dormindo aqui. Então, acho que os quartos eles podem ficar aqui, ó. Então aqui vai ter um corredor, né? Tá certo isso aqui? Só pra me confirmar mesmo. 13. 13 por 13, é isso? 13 por 13. Calma. 13 por 13, tá certo. Então aqui tem uma parede. Aí vai ter 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Aqui é um corredor. Beleza? Aqui vai ter um corredor. Aqui vai ter uma parede, né? Passando por aqui. Ó. E aqui vai ter um corredor. Tá bom? Aí a gente faz os quartos nesses cantos aqui. Beleza? Vamos lá, 6 quartos. Por enquanto vai ser suficiente. Vamos fazer isso aqui primeiro. A gente constrói os corredores. Depois a gente faz os quartos mesmos. Mano, como é que entrou animais aqui, cara? Entrou um monte de animal aqui, cara. Caça todos esses animais aí, pelo amor de Deus. Entrou uma cabra aqui dentro, cara. Ai, ai, cara. Entrou uma fucking cabra aqui, velho. Cara, a cabra dá leite, né? Cadê a ração? Sumiu, as galinhas comeram essas porra. Essas galinhas malditas aí, velho. Faz ração. Faça pelo menos umas 200 ração aí. Opa, que... Mata o bicho, pelo menos, né? Ô, desgraça. Olha lá, dando sujeira. Nem pra matar o bicho, cara. Coitada da cabra, mano. Por 15 horas sofrendo, velho. Mano, os colonos mortos são brutais, velho. 15 horas que a cabra sofrendo aí, velho. Ah, mano, dá um jeito nessa cabra, pelo amor de Deus, cara. Pronto. Sofrimento acabado. Eu acho que eu vou mudar a minha defesa aqui também, porque a gente não tem muito espaço pra tirar aqui. Isso não é muito bom. Conversa aqui primeiro. Eles vêm de Warg, Permican, Medicina Herbal, Gládio Pobre, Faca de Aço, Arco Curto. Vem dessas coisas aqui que eu não preciso, né? Camiseta normal pode deixar. Bumelope é legal, velho. Mas eu não quero, não. Bumelope é legal, mas eu não tenho dinheiro. Vou ter que mudar a defesa. Porque os caras entram aqui e tem muito pouco espaço. Nem era nem pra ter isso aqui. Eu até falei no último episódio que não é bom ter esse negócio aqui, né? Que eu botei aqui. Então, esse Warg, que é da caravana deles, ela pode caçar os meus animais, mano. Isso acontece às vezes. Eu vou ter que mudar aqui. A entrada vai ter que ser aqui. Entendeu? Tem várias formas que a gente pode fazer isso aqui. O que eu acho que eu vou fazer, que é a melhor opção, é a gente vai quebrar essas coisas aqui. A gente vai quebrar isso aqui tudo. Beleza? Menos o fio, né? Não quebra o fio, meu irmão. Quebra o fio, não. Desfaz isso aqui. Beleza? E a gente vai deixar uma entrada aqui. Tá? Pra quebrar essas portas também. E a gente vai fazer uma entrada por aqui. Os caras vão entrar aqui, entendeu? E eles vão sair aqui. Aí a gente vai pegar, atirar a partir daqui. Vai ser diferente.
A gente pode refazer essa coisa aqui para não ficar zoada. Faz assim, tá? Dá pra deixar os itens aqui, só refaz mesmo o jeito que tava antes. Fiz uma cirurgia aqui, acabei esquecendo de mostrar, mas eu tinha feito uma perna protética aqui pra ela. E ela tava sem perna e sem ombro, né? Sem braço. E isso aqui dá uma melhorada um pouco nela. Um pouquinho melhorada, né? O ombro nem tanto, na real. 50% de eficácia. Eu acho que é pra 75%, né? Porque um braço dá 100%. E o outro dá 75%. Bem, se ela tivesse um braço só, ela ia ter 50% de manipulação. Pior que tá uma bosta, cara. É por causa do anestésico. Mas vai ficar em 50% a movimentação dela. Essas porra de warg, cara. Vai cagar, meu irmão. Matou. Certeza. Ou não. O cachorro atacando, velho. Vai, vai, dogão. Porra, o dogão não vai conseguir não, cara. Vem pra cá. Porra, cachorro, me defende. Me defende, cachorro. Porra, você não ia salvar o dono, porra. Agora não deu. Ódio desses animais, cara. Ódio desses animais caçadores. Sempre tem esse problema no inverno, cara. Catatônico. Meu marido Eduardo morreu. Acontece. Finalmente eles começaram a botar as coisas aqui. Eles não estavam construindo porra nenhuma. Me estressei e coloquei construção em um. Essa jossa. Tá? E eu vou plantar aqui calcacau. Cacau, e aqui nesse canto eu botei feno, mas na verdade eu vou botar fio do diabo. Porque o fio do diabo é uma parada que demora para crescer, então eu quero que seja algo que cresça mais rápido, porque essa zona aqui é fértil. E eu vou fazer mais uma desse projeto, só que aqui. É, manda alguém construir, cara. Essa galera aqui é toda construtor, que tá voltando de lá. Só pra gente ver a área aqui. Onda de incêndio, whatever. Tá, terminou. Pode desligar ela, beleza? É só pra gente ver a área aqui. Esse aqui vai ser mais fácil do que aquele outro lá, né? Que ele tá do lado aqui da nossa base. Aí, né? Só que cancela isso aqui, ó. Eu fiz errado. Não precisa. E aqui não precisa, apesar que isso aqui vai ser uma área aberta, né? A gente vai abrir aqui. Aí, aqui. Vai ser uma área aberta para aquecer isso aqui tudo, beleza? E aí faz uma porta. E aqui a gente vai plantar feno. Porque a gente tem galinha, cara. E essas galinhas aqui, elas são uma boa fonte de carne, né? No caso, o ovo é considerado como carne. E elas comem feno. E o bom é que feno dá em muita quantidade. Então a gente vai plantar feno nessa área aqui. Ó. Esse aqui vai ser feno, beleza? Feno e qualquer outra coisa que eu precisar. Vai ser uma área que vai dar pra plantar praticamente, né? Energia para isso eu tenho. A cabra ficou doida! Esse pinheiro sempre se fode, velho. E terminou. Tadã! Liga aí. Agora a gente vai plantar. Não vai ter temperatura que vai atingir aqui dentro, sem aquecedor nenhum. Tá mantendo mais do que alto. Tá bem alto a temperatura, cara. Tá bem alto. Mas agora, né, cara? Nesse clima aqui. Ixi, varia. Calma. Isso aqui é invasão que vai cair aqui dentro. É. Vamos lidar com essas porras aqui amanhã, beleza? O jogo mandou os bichos aqui no meio da gente. Mas, ó, cara. Aqui vai aquecer demais esse lugar aqui, cara. Eu vou ter que. O que eu posso fazer? Eu não sei, cara, o que eu posso fazer aqui pra diminuir esse negócio aqui. Eu vou ter que colocar um resfriador e um aquecedor e um resfriador pra manter a temperatura na temperatura ideal, né, cara? Que é 21 graus aí. A gente vai plantar aqui nossos cacau, que vai dar madeira e cacau. Nós vamos plantar aqui. Tá certo isso aqui?
Parece que tá um pouco torto, né, cara? Mas tá torto aqui, é diferente. Deixa eu fazer certo isso aqui, pô. Aí. Tá super torto. Na real, aqui tem que ser assim, ó. Apaga esses dois. E expande esses dois. Aí apaga esse. E expande esse. Só pra ficar estético, né? Ficar estético. Esse negócio não vai crescer aqui, né? Porque ele não tem luz suficiente. Mas aqui não tem o que fazer. Não tem como ficar estético essa parte aqui, né? Vai ficar assim mesmo. Na verdade, tem que estar estético, né? Essa parte não faz parte daqui mesmo, né? Então, vou plantar a árvore. Aqui o fio do diabo. Deixa eu ver se aqui eu consigo ver. Eu não consigo ver o resultado disso aqui, cara. Tem um fio do diabo aqui, mas ele não fala o negócio que dá, né? Eu quero ver quanto que dá, mas a gente vai plantar. E aqui, aparentemente, vamos plantar só feno, né? Vamos salvar aqui. E aí, no próximo episódio, a gente lida com isso aqui. Galera, obrigado pra quem assistiu. Meu nome é Arcanthus e até mais.